toda a documentação dela, tá. Pra deixar registrado ali. Já participei de bastante peneira, só que é aquilo, você até passa. Só que os times não ajuda de custo. Tu não vai com o teu dinheiro só da passagem, você tem que lanchar, você tem que se alimentar, entendeu? Aí fica ruim. Menino, acho que tem mais evolução aqui no Rio, acho que no Brasil. Eu fiz a peneira do Corinthians e foi a segunda peneira que eu fiz na minha vida. Às vezes eu tenho muito orgulho de mim por ter conquistado isso, no meio de 850 meninas ter passado entre as 30, e acho que lutar cada vez mais para permanecer onde eu tô. Dependendo do jeito que você joga, você pode subir pro profissional, até pegar uma seleção brasileira ou ir para fora do Brasil. O campeonato da Nike estava tendo para os homens e agora começou a ter para as mulheres, o Nike Premier Cup. Foi o primeiro campeonato da Nike feminino. Acho que uma importância gigante. As mulheres têm os mesmos direitos que os homens. Tem que ter muita disciplina para você estar onde está. E como jogador eu tenho que ter muito foco, porque exige um rendimento. A vida de vocês é diferente das meninas da idade de vocês. Quem não estiver disposta a pagar esse preço, tem que repensar. Ele vai se sacrificar 1, 2, 3 meses para depois largar lá na frente. Todo mundo aqui estuda? Sim. Ou vai à escola ou estuda? Estuda. Quem trabalha com futebol feminino é sempre animado, é sempre esperançoso, porque a gente trabalha em cima da dificuldade, e as meninas também. A obrigação de ter a categoria de baixo para o futebol feminino vai ser muito interessante. As meninas, principalmente mais novas, vão participar todo de um processo de treinamento, de aprendizagem, que anteriormente elas só aprendiam na rua e jogando com meninos. O resultado final daqui a 4, 5 anos vai ser bem interessante para a modalidade. A gente é um grupo feminino, menina com menina, às vezes é melhor de conversar, às vezes você está com uma dúvida, às vezes você errou, vai lá, a pessoa, pô, te ajuda, eu ajudo, ela me ajuda, e a gente pensa como um grupo. Acho que eu vou fazer isso. Tu acha? Eu acredito em mim. Eu tenho certeza. A apelido que ela me botou, pergunta ela, papai. Incentivo. No meu coração de mãe, eu tinha certeza que ela ia passar, né? Porque eu conheço o potencial dela. Mas a gente fica com aquele friozinho na barriga. E quando ela fala, ai, passei, nossa, é uma felicidade enorme. Ela é boa de comer comida pesada. Aí como agora ela não pode comer mais a comida pesada, como ela gosta, pra ela tá sendo um pouco de sacrifício, né? Mas como tudo tem que ter sacrifício, aí ela... Às vezes eu reclamo um pouquinho, mas como é pro bem da nação, a gente se esforça. Eu acordo 5h40. Vou pra escola. Lá da escola meio dia e 20. Eu vou pro treino, chego lá 1h, 1h30. Eu chego em casa às 5h30, quase 6h. Já chego dormindo. Muito cansado. Mas vai valer a pena. Tá valendo, né? É um sonho que ela sempre teve desde pequena. Esses campeonatos que, ai, tem um campeonato, sei onde. Aí tem que ter dinheiro pra ir. É R$30 de passagem pra ir e 30 pra voltar. Então fica realmente pesado. Aí a gente tem que se apertar um pouco pra poder ela ir pros treinos. Não pode deixar de ir. Já.
7h15, mais ou menos, até 10h40. Aí eu saio da escola, venho pra cá, janto, e daí eu descanso. Eu durmo meia-noite, mais ou menos. Aí eu tenho que dormir de tarde pra repor as energias, porque senão eu não aguento. Meu sonho é se tornar uma jogadora profissional. Minha família inteira apoia. Todo mundo sempre me apoiou. Se for preciso mudar agora, eu acho que eles vão apoiar também. E pra qualquer time que eu for, eles vão me apoiar. Eu tive que deixar minha família na cidade onde eu morava. Foi difícil, eu chorava todos os dias de saudade. Não ia nem na padaria sozinha. E agora, aqui em São Paulo, eu ando de trem, de metrô sozinha. Tudo tem um preço. O preço que eu tô pagando é a saudade e ter que ficar longe deles. Sempre que tem jogo, eventos assim, eles vêm até São Paulo. A primeira esteira que me deu foi meu pai. Aí quando eu entrei em clube feminino e tal, quando a gente fez uma parceria, eu tinha 13 anos. Aí meu pai começou a me acompanhar, ele foi me dar uma chuteira, me deu caneleira, tudo pra ele era futebol. Depois que eu perdi, ele foi uma barra. Parei até de jogar bola. Aqui, ó, minha medalha que eu dei pro meu pai. E ele morreu, ele ainda tinha guardado a medalha. Ele foi lá pegar as coisas dele lá na casa dele, tava lá guardando. Me esqueço. Primeiro ano do meu time na Série A, da Cari, a gente foi vice-campeão. Foi invicto, a gente foi invicto até. Se trofou aqui, ó. E aí, de melhor jogador até meio do campeonato. Futebol é tudo. Futebol veio desde pequenininho, cara. Pra mim, quem não joga futebol é estranho. Tem meninas assim da minha idade que podia estar aqui dentro do campo de futebol, mas não, às vezes tá se drogando lá fora. É difícil assim pra esse lado, não discrimina muito. Ah, tá jogando futebol feminino. Sapatão. Aí já desisti dali. Aí tem mãe que não deixa, pai não deixa. Cara, não é porque ela joga futebol que ela é lésbica, não, cara. É um esporte, futebol é um esporte. A gente não tem que discriminar pela roupa, pela cor, por nada disso, cara. Ridículo. Eu acho que eu não veria o Brasil sem futebol feminino. Com a evolução que ele tá tendo agora, espero que cada vez cresça mais e mais e esteja no mesmo nível que o futebol masculino. Com as mesmas premiações, com TV transmitindo todos os jogos. Imaginar que o Brasil ficou 40 anos sem futebol feminino é difícil. Se proibisse o futebol feminino assim agora, eu ia chamar minhas colegas, cara. Fala, vamos fazer um protesto. Pensei que ia dar certo. Eu e a tia dela sempre falou pra ela assim, não, vai lá, é seu sonho. Você um dia vai ser uma Marta. A minha jogadora que eu me inspiro muito é a Marta, que me inspirava, me inspira ainda. É a minha treinadora, a Daniela Alves, e jogadora da Seleção Brasileira, que eu sou super fã dela. Assisto sempre vídeos dela jogando e ela me inspira muito também. Com certeza, daqui uns 4 anos, espero estar jogando na seleção. E agora eu penso em botar a amarelinha, né? Seleção brasileira, pra ver se melhora. Seleção brasileira, feminina, né? Ainda é feminina. Tu representa a mulher, que muitas pessoas desacreditam. Às vezes pra tua família mesmo, tem um de dentro da tua família que fala, ah, não vai chegar, nem é nada. E tu vai lá e dá o silêncio como resposta, depois vê lá tua foto, que é amarelinha. E aí?